Bom dia, boa tarde, boa noite, saudações pandeirísticas, Túlio Araújo na área para mais uma videoaula de pandeiro. If you don't speak Portuguese, don't forget to activate the English subtitles. E não deixe de acessar o meu site tulioaraújo.com. Lá tem todas as redes sociais para você me seguir. E se você estiver assistindo isso pelo YouTube, não deixe de se inscrever no canal e clicar no sininho para poder receber as notificações de todos os vídeos que eu posto periodicamente. Hoje eu vou ensinar um ritmo um pouco diferente do que tradicionalmente se ensina no pandeiro, entre choro, maracatu, samba, baião. Eu estou falando do jungle, esse ritmo que vem e bebe um pouco no universo do drum and bass e que foi transposto pela primeira vez para o pandeiro pelo nosso grande mestre Marco Suzano. Um grande abraço para você, meu querido. Você é o nosso mestre, é o divisor de águas para o pandeiro moderno, como meu outro grande amigo Bernardo Aguiar gosta de falar, que já se tornou um instrumento de síntese de ideias. O jungle, assim como o drum and bass, é um ritmo que trabalha com andamentos muito acelerados, a partir de 180, 190, 200, até 240 BPMs, bem como o frevo que a gente tem no nosso universo brasileiro. É muito importante que você aprenda a fazer devagar, como eu vou passar para você, mas que depois você pratique durante muito tempo até conseguir chegar numa velocidade onde ele realmente ganha swing, ganha groove. Como sempre, vamos às notações, ou seja, quais são os toques e aonde a gente bate no pandeiro para que a gente possa tocar esse ritmo. Teremos o agudo embaixo e o agudo em cima tirados na borda do pandeiro. Também teremos o grave embaixo com o dedão. Teremos também o médio em cima, mais conhecido como tapa. Mas um detalhe, eu vou ficar de lado para você ver. Assim que eu der o tapa, é importante que eu levante um pouco, tanto essa minha parte da mão, junto com o meu cotovelo. Para quê? Para que assim que eu bata, eu não corra o risco de tentar dar um outro toque duplo na parte de cima. Ou seja, eu já toquei em cima, o próximo vai ter que ser embaixo. Então, batendo e ficando com os dedos no couro e levantando esse cotovelo, isso automaticamente já me obriga ao próximo toque ser embaixo. Reparem. Se eu bato e deixo a mão, pode dar vontade de fazer isso. E o importante é que você bata, levante e ataque embaixo. Maravilha! Já sabemos as notações. Agora, diferente dos vídeos anteriores, aonde eu passava o que tocar embaixo e depois o que tocar em cima, eu vou passar de uma maneira diferente, porque o entendimento desse ritmo, pelo menos para mim, é de uma maneira bem mais simples do que o que tocar embaixo e o que tocar em cima. É um movimento em que eu repito ele e intercalo com um pequeno movimento. Eu vou passar o primeiro movimento que a gente deve repetir duas vezes. O primeiro movimento é um grave embaixo com dedão, um agudo em cima, um agudo embaixo e um médio em cima, que é o tapa. Mas o importante é que o dedão, ou seja, o primeiro toque, ele demora um pouquinho mais para ir para o segundo toque do que quando o segundo vai para o terceiro e para o quarto. Meio complicado, eu acho melhor fazer para que você me acompanhe e entenda. Repare só, eu não vou nem contar, eu vou só fazer o movimento. De novo. Mais devagar. Vocês repararam que o dedão espera um pouquinho mais para atacar a segunda nota. Olhem só.
aí é treinar isso sozinho, isoladamente, para ficar cada vez mais rápido. Eu vou começar devagar e vou acelerando cada vez mais até que a gente consiga chegar num andamento em que o groove tome forma. Olha só. Entenderam? Agora a gente tem que repetir esse mesmo movimento, ou seja, depois que eu fizer ele uma vez, eu automaticamente e imediatamente já faço ele duas vezes. Repara, bem devagar. Agora é só fazer o mesmo processo, começar devagar e acelerar até um andamento em que o groove tome forma. Ok? Última coisa para fechar o ritmo é que depois da segunda vez, a gente vai, antes de voltar a fazer tudo, colocar uma brincadeira, uma coisa bem pequenininha no meio, que é um grave embaixo, um agudo em cima. E depois a gente volta a fazer tudo. Olha como fica, bem devagar, o ritmo todo. Entenderam? Agora é praticar isso e ir acelerando gradativamente até que você consiga atingir um andamento em que o groove tome forma. Vou fazer mais um pouco para que você possa me acompanhar e depois vou dar a dica de como abafar e não abafar. Isso é uma questão muito pessoal. Eu vou passar a minha ideia de abafamento, que pode ser em cima ou aqui embaixo. Mas vamos antes praticar um pouco. Gostaram? À medida que você for praticando esse ritmo, vocês vão sentindo cada vez mais facilidade de tocar em andamentos bem acelerados. Agora sobre abafamento, o que eu, Túlio, gosto de fazer é
abrir o abafamento, ou seja, deixar o grave soar em apenas um dos graves em que eu dou. Normalmente eu não tenho um lugar específico, eu fico deixando de acordo com a música em que eu vou tocar. Eu vou fazer agora abafando e não abafando nos lugares em que eu sinto a música para vocês entenderem. Muito legal, né? Espero que vocês tenham gostado e, como eu sempre digo, não deixem de procurar um músico ou uma musicista, um professor ou uma professora próximo de você, pois música é feita de ser humano para ser humano. Vídeos do YouTube não formam músicos. A gente se vê na próxima videoaula.